Oiê, bem-vindos de volta ao Resumão dos Filmes. Hoje contarei para vocês uma obra de suspense de 1993 chamada The Crush. Antes de mais nada, peço que se inscreva no nosso canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Depois de conseguir um novo emprego, o escritor de 28 anos, Nick Elliot, se muda para uma nova cidade. Ele anda por vários lugares a fim de encontrar o lugar perfeito para ele. Enquanto dirige, quase atropela Adrian Forrester, uma bela garota de 14 anos que está andando de patins pelas ruas. Nick fala com Liv, a mãe de Adrian, sobre a placa que viu na rua, e pergunta se a casa de hóspedes ainda está disponível. A mulher se empolga e lhe apresenta tudo, afirmando que ela e seu marido Cliff se Sentiriam melhor sabendo que alguém está por perto cuidando da casa, já que eles estão sempre trabalhando muito. Enquanto Nick se acomoda, Adrian o observa do lado de fora. Sua amiga Cheyenne aparece e a garota pede para que a amiga vá conhecê-lo. Ambas se empolgam com um novo hóspede da família Forrester. Corta a cena e Nick chega no trabalho para uma reunião. Conhece a jornalista Amy Medic e seu chefe Michael os coloca para trabalharem juntos no artigo sobre Robert Levensky, um homem que desviou 2 bilhões do governo. Naquela noite, Adrian aparece na casa de Nick sem avisar, enquanto o rapaz está trabalhando. Ele a convida para entrar. E quando Adrian quer saber em que ele está trabalhando, ele fala por alto sobre Levensk. E a loirinha se mostra interessada no assunto. No dia seguinte, enquanto o rapaz está tomando banho, Adrian aparece na casa de hóspedes novamente. Olha para uma foto de Nick, seu avô, e pergunta se ela pode ficar com ela. Ele responde que não, por ser a única que ele tem. Decepcionada, ela coloca a foto de volta na mesa antes de espiar dentro do banheiro enquanto Nick está se vestindo. Em seguida, a jovem tenta convencê-lo a ir à festa de seus pais naquele fim de semana. E ele diz que vai tentar. A caminho do escritório, Nick percebe que há algo de errado com seu artigo sobre o Ele pergunta ao seu chefe se pode revisar seu trabalho mais uma vez antes dele ler. Mas Michael diz a ele que o artigo está muito bom, assegurando-lhe que os editores não tocaram. Junto com as fotos que Amy tirou, Michael pede para o seu assistente que leve o artigo para o departamento de arte, pois essa será a capa da revista. Sem entender, Nick recebe uma série de elogios. O chefe Carrasco diz que sua pesquisa está excelente, seu texto está claro e conciso, além de ter muito estilo. No outro dia, em sua casa, Nick decide aceitar o convite de Adrian e vai até a festa de Liv e Cliff. Depois de cumprimentar os anfitriões da festa, ele ouve alguém tocando piano. Se trata de Adrian. Sua performance surpreende a todos. Lá fora, Nick comenta sobre a idade de Adrian, dizendo que se ela fosse 10 anos mais velha, mas Adrian não o deixa terminar. Em vez disso, ela perguntou o que ele faria, mas ele não responde. Imediatamente, ela muda de assunto, o perguntando o que seu chefe achou do artigo. E é quando Nick descobre que foi ela que o reescreveu. Surpresa, ele pergunta a ela quando e como ela entrou na casa de hóspedes. E Adrian, orgulhosamente, responde que não foi difícil embora Nick tente dizer a ela que ela não pode fazer isso Adrian o desconversa, dizendo que funcionou até aponta seus erros no artigo mas Nick repete que ela não pode fazer isso, pois não está certo Chateada com a bronca, a garota indaga que ela só quer que Nick goste dela, e quando o rapaz afirma que gosta dela assim, ela o convence a sair da festa e irem para um lugar que quer muito que ele conheça. Ele até tenta relutar com o um pedido, mas é convencido a ir até um farol costeiro. A loirinha pede desculpas por reescrever seu artigo e ele admite estar ciente de que não é um grande escritor, mas ainda se sente mal por ter sido superado por uma garota de 14 anos. Na tentativa de conquistar sua simpatia, Adrian ressalta que Nick não sabe o quão difícil é para ela fazer amigos. Os pais dela fez pular duas séries na escola, e a única razão pela qual ela tem sua amiga Cheyenne é que as suas mães foram à mesma faculdade. Adrian lamenta sobre como todo mundo pensa que ela seja algum tipo de aberração, mas Nick a conforta. Depois dessa conversa, Adrian beija a mão de Nick, pegando-o desprevenido. Então, ela pede para que ele não tenha medo dela. Antes que Nick pudesse responder, Adrian o beija, mas Nick se Fácil diz a ela que eles têm que ir embora. A garota fica encantada com aquilo e vai dormir feliz, lembrando do que aconteceu. Quando acorda, ela vai tomar sol no quintal para provocar o rapaz, que interrompe o seu trabalho para espiar a moça. Alguns dias depois, Nick faz um churrasco com Amy e alguns outros convidados, e isso incomoda a adolescente que não gosta nada de ver seu amado com uma outra mulher. Michael chega de surpresa por lá, dizendo que Levensky quer falar com Nick e por isso marcará uma entrevista, pois acha que o empresário. Viu algo em seu artigo que o impressionou. Feliz com o trabalho do jornalista, o patrão lhe dá uma garrafa de vinho de presente antes de sair, e isso impressiona muito a todos, pois não é de seu feitio. Amy vai até o pomar procurar por varetas para que eles possam assar marshmallows e lá percebe um vespeiro na árvore. Pega pelas varetas cuidadosamente por medo de ser atacada, quando de repente Adrian aparece, a fazendo levar um susto. Ela comenta com a garota sobre aquele ninho de abelhas, mas Adrian a corrige, dizendo que são vespas e a instrui para andar devagar, ao contrário, será atacada. Amy volta para o churrasco com Adrian e elas veem Nick conversando com uma garota. A adolescente a provoca, dizendo que a moça parece uma modelo, mas a afirma para Amy a não se preocupar, já que alguns caras gostam de mulheres com peitos pequenos como os dela. Ofendida, Amy a deixa e fala com Nick, perguntando o que há de errado com Adrian. Nick diz que achava que elas estavam se dando bem, mas Amy comenta que a garota está lhe dando arrepios. Ele rebate, dizendo que Adrian é apenas uma criança, mas Amy afirma que a menina está apaixonada por ele. Dias depois, enquanto trabalha, Nick recebe uma liga ligação de Adrian, perguntando se ele sentiu sua falta. E em tom de brincadeira, comemora que acabou de menstruar e não está grávida. Nick pergunta se ela pegou a foto dele com o avô, mas Adrian nega, perguntando por que ela faria isso. Sem saber se Adrian está dizendo a verdade, Nick termina a ligação e vai para a casa dos Forresters para procurá-la. E quando não a vê na sala da casa, começa a procurar pela foto. Nick encontra Adrian no quarto, mas ela está longe de ser vista. Ele olha para as fotos dela e na Cama, Nick encontra uma almofada em forma de coração com as iniciais deles dois bordadas. De repente, o rapaz ouve o som do chuveiro e quando ele olha para a direção do banheiro, vê Adrian se preparando para tomar banho. Sem outra escolha, Nick se esconde dentro do seu guarda-roupas para não ser visto. E quando Adrian entra no quarto, começa a se despir. No armário, Nick acidentalmente faz um som e ao perceber que o vizinho está escondido lá, Adrian termina de tirar sua roupa antes de finalmente ir para o banho. E em o guarda-roupas para ter certeza de que o vizinho a encarou de todos os ângulos. Com todo o seu corpo exposto Adrian leitamente amarra seu cabelo e com um sorriso vai para o banheiro Nick então silenciosamente sai do quarto dela mas se depara com Cliff na porta quando Cliff pergunta por que ele está lá, Nick diz que acabou de devolver um livro para sua filha. O senhor então pede a Nick para ajudá-lo a levar algumas caixas para o sótão. E uma vez lá, ele vê um carrossel que Cliff está tentando restaurar. Ele comenta que anos atrás planejava transformar o sótão em um pequeno parque de diversões, mas a garota nunca gostou de brincar ali. Enquanto eles conversam, Adrian aparece surpreendendo Nick. Seu pai diz a ela que eles estão falando sobre ela, e Nick fala que precisa ir. É então que Cliff o surpreende, perguntando qual livro a garota o emprestou. Por um momento, o rapaz se desespera por medo do que a adolescente responderá, mas ela entende rapidamente e fala o nome de um livro qualquer. Quando Nick vê Adrian num balanço, ele se aproxima e pergunta se eles podem conversar. Com a atenção de Adrian sobre ele, Nick diz à menina que gosta dela, mas apenas como uma amiga. Reforça a diferença de idade entre eles, mas apesar de seus esforços para deixar claro seus limites, Adrian traz à tona o momento em que se beijaram no farol. Nick vira as costas para ela, mas Adrian pergunta se ele já dormiu com uma garota virgem. Furioso, o rapaz diz que ela é muito jovem para ele e nada acontecerá entre eles. Enquanto Adrian ri e continua balançando despreocupada. Um tempo depois, o rapaz planeja uma surpresa para Amy. Se trata de seu carro recém-restaurado, mas fica surpreso ao ver que ele foi vandalizado. Na residência dos Foresters, Nick conta aos pais de Adrian sobre a sua suspeita de que a filha desfigurou seu carro, escrevendo veado na lataria. Infelizmente, eles não acreditam nele, especialmente porque ele não viu a garota fazer aquilo. No meio da conversa, Adrian entra na sala e, quando seu pai pergunta se ela arranhou o carro de Nick, ela inocentemente nega e sai. Lá fora, Cheyenne diz a Nick que precisa falar com ele sobre Adrian e pede para que ele a encontre no promar mais tarde. Sem deixá-los perceber, Adrian vê a cena da traição de sua janela. Depois dali, Cheyenne e Adrian se encontram no treino de hipismo e nos estábulos, a loirinha pede para que a sua amiga se vista enquanto ela cuida de seu cavalo. Cheyenne então agradece. A ela, e assim que ela sai, Adrian solta a cela de Cheyenne de seu cavalo, a fazendo sofrer um acidente para que não possa encontrar com Nick como havia combinado. Naquela noite, Nick espera por Cheyenne no pomar, mas ela não aparece. Quando ele decide que finalmente é hora de sair, fica surpreso ao ver Adrian parada ali. A garota, por sua vez, o confronta perguntando se ele gosta de Cheyenne, mas Nick ignora sua pergunta. Adrian então informa a Nick que Cheyenne está no hospital devido a um acidente que sofreu na equitação, e o rapaz fica perplexo e chocado, pensando na possibilidade dela mesma ter provocado esse acidente para que a amiga não o encontrasse e dissesse o que sabe da loirinha. Passados alguns dias, Nick chega em casa com Amy. Enquanto ele fica no carro para pegar as compras, Adrian pergunta a Amy se ela já foi ao farol, que é conhecido por ser um lugar em que namorados visitam. Adrian faz um comentário malicioso sobre Nick ter a levado lá antes e em seguida zomba de Amy sobre ele possivelmente. Levá-la algum dia também. Irritada, M entra na casa de hóspedes e Nick ignora o adolescente que tenta chamar a sua atenção. No trabalho, Nick está contando a seus colegas como foi o encontro com Levensky, quando Samantha chama para informá-lo que seu arquivo está em branco. O jornalista supõe ter trazido o arquivo errado, então volta para casa checar. Em casa ele descobre que todos os arquivos guardados em disquete desapareceram. Liga para a M e diz que Adrian estragou tudo e que ele precisa que ela o cubra no trabalho até que ele termine de reescrever seu artigo. Ao terminar a ligação, Nick repara que há um disquete meio escondido debaixo do tapete. Levando o tapete, encontra um alçapão secreto onde abre e entra. E lá encontra um santuário cheio de velas acesas, cartas de amor de Adrian e sua foto que tinha desaparecido. Isso o irrita profundamente. Enquanto o vizinho está na função de reescrever o artigo e detalhar como fora a entrevista com o empresário, ele também se certifica de ter as fechaduras da sua casa substituídas para que aquela nunca mais entre ali sem a sua autorização, e no trabalho, finalmente finaliza seu artigo reescrito. Depois disso, Nick começa a procurar outro lugar para morar. Ele pretende se mudar o mais rápido possível para se livrar daquela garota. Ao chegar em casa, Nick começa a arrumar suas coisas e Amy chega para ajudá-lo. Eles então começam a falar sobre o trabalho e acabam se beijando. Em seu quarto, Adrian chora porque Nick não a atende e nem retorna suas ligações. Então ela acaba entrando na casa dele mais uma vez para ver o que ele e Amy estão fazendo. O rapaz acorda, mas ela já não está mais ali. Ao sair para procurar por Adrian, a vê cortando limões selvagemente e friamente, a garota pergunta se ele quer limonada. Amy encontra a loirinha no dia seguinte ao sair da casa de Nick, que pergunta na lata se ela dormiu com Nick na noite passada. Claramente sem paciência com a adolescente, a moça diz a ela que quando ela crescer e ter um relacionamento real, ela vai perceber que os seus sentimentos por Nick eram apenas uma apaixonite boba. Ironicamente, Adrian diz que quando crescer, quer ser tão inteligente quanto ela. Para evitar uma discussão, Amy apenas diz para a garota ir brincar. No dia seguinte, enquanto Amy está trabalhando em seu estúdio, Adrian a tranca e joga vespas lá dentro. A namorada de Nick sequer percebe o ataque que levará, enquanto revela uma das fotos da adolescente que ela nem sabe como foi parar ali. Quando as vespas entram em enxame, Amy entra em pânico e a única coisa que ela consegue fazer antes de desmaiar é quebrar a janela para que as vespas saiam de lá. Nesse momento, Adri está voltando para casa e vai de encontro a Nick para que ninguém perceba que fora ela quem realizou esse ataque. Coincidentemente, a garota entra na casa de hóspedes no momento em que Michael o avisa sobre o acidente da namorada. E Adnan se faz de inocente e surpresa. Ela até tenta se aproximar do vizinho que não lhe dá trela. De qualquer forma, ela o convida para assisti-la no campeonato de equitação, mas ele não aparece por lá e ela fica decepcionada. Ela então pega um táxi e vai para o evento de Michael, onde dá um tapa em Nick e faz um senão na frente de todos. Humilhado, Nick a arrasta para longe dos convidados e a empurra na parede, avisando-a para ficar longe dele. Ignorando, o Adrian o beija e confessa seu amor, mas Nick se irrita, insistindo que eles não têm nada e ela é louca. Adrian fica nervosa e começa a gritar e estapeá-lo. O evento para e todos os encaram. Nick sai de lá e vai direto para o apartamento para o qual deveria se mudar. Mas a dona da casa diz que não alugará mais sua casa para ele, porque não quer saber de nenhum traficante de drogas por ali. Quem inventou essa história? Isso mesmo, Adrian. Tudo isso para que Nick não se mude da casa de seus pais. Ao voltar para casa, ele é surpreendido por policiais que o prende por violência e abuso adolescente. No hospital, Adrian começa a inventar uma história sobre como Nick a agrediu. E todos acreditam nela. Enquanto isso, na delegacia, Nick conta como Adrian costumava persegui-lo e afirma que quem eles deveriam prender é ela e não ele. Os detetives não acreditam nele, pois seu sêmen foi encontrado no corpo da garota e isso é mais do que prova de que ele realmente abusou sexualmente dela. Seu chefe Michael também não acredita nele, mesmo ele tentando justificar que possivelmente essa amostra de sêmen dele foi parar no corpo de Adra porque ela pegou uma camisinha usada no lixo para forjar o abuso. Enquanto Nick junta suas coisas naquela noite, Cheyenne o visita e conta sobre um cara chamado Rick. Por quem Adrian tinha uma queda. Cheyenne diz que ele era supervisor delas e morreu envenenado, mas tudo parecia um acidente, assim como aconteceu com Amy. Ambos concordam que Adrian conhece tudo sobre Vespas, mas não tem como provar que o ataque a Amy fora orquestrado pela loirinha. Porém, a garota lembra que há uma forma sim de limpar o nome de Nick. Adrian relata tudo em seu diário. pegando eles terão as provas necessárias. Nick diz que vai contar a seus advogados sobre isso, mas Cheyenne está ansiando por justiça e tenta fazer isso por si própria. Ela entra secretamente na casa de Adrian pensando que deve estar vazia. Enquanto Nick continua a fazer as malas, ele ouve um som vindo do andar de cima da casa dos Forresters. No quarto de Adrian, Nick vê a sua cama cheia de velas acesas, uma carta de desculpas e sua foto com o avô que foi desfigurado. Adrian então aparece na porta segurando um taco de beisebol enquanto chora. Quando Nick pergunta onde está Cheyenne, Adrian fica ainda mais desequilibrada, pois está com ciúmes do amado com sua amiga. Ele a ignora enquanto procura pela garota que está em perigo, mas é atingido pela maluca que consegue empurrá-lo para o andar de baixo, pensando que o matou. Adrian friamente conversa com ele, ela destaca que o que aconteceu foi por culpa dele e antes mesmo que ela o finalizasse ali, Cliff chega em casa procurando pela filha. Ela corre para o sótão e Nick desperta e embora muito machucado, vai atrás dela na tentativa de salvar Cheyenne que está amordaçada e amarrada ao carrossel. As duas cenas se entrelaçam, a de Cliff invadindo a casa e tentando entrar no sótão e Adrian atacando Nick que tenta salvar Cheyenne. Quando Cliff finalmente consegue entrar, Nick está em cima de Adrian e imediatamente o homem ataca seu inquilino sem saber que a vilã da história é sua própria filha. A loirinha é tão desequilibrada que ataca o próprio pai que está prestes a matar Nick, o deixando inconsciente. Vai para cima do vizinho que lhe dá um soco tão forte que a faz cair do outro lado do carrossel. Corta a cena e Adrian aparece em um hospital psiquiátrico escrevendo cartas para Nick. Seu médico a examina e diz que ela está progredindo bastante. A garota se lamenta, falando que gostaria que todos fossem compreensivos como ele. E o psiquiatra rebate que é tudo questão de tempo e que quando todos perceberem que ela mudou, a perdoarão. Na casa nova, Amy entrega as cartas ao namorado, que fica surpreso com a quantidade de cartas que recebera da loirinha obcecada. E de volta ao hospital, Adrian aparece em seu quarto, olhando para um porta-retratos com a foto de seu psiquiatra. E sua esposa, planejando atacar outra vítima. E aí, gostaram desse filme? Me diz aqui nos comentários qual filme você quer ver aqui no resumão dos filmes. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. Até a próxima, pessoal!